Raramente. Olha, chega, só depois aprendes. Raramente. Ah, tens que dar um fotógrafo para trabalhar. Então, quando a gente está. Maria da Graça, vamos embora. E tu fazes muito barulho com as ferragatas, cara. Tu dá lá o culo para arriba e para baixo. Olha, vai no culo ao mesmo tempo. Fala! Era isso, assim. Não te rias, senão enches-te a boca de palha. Só um pouco estou triste. Já chega, vá outro. Eram dois ao mesmo tempo ou três? Não, já está a passo. Tens que acertar, que era o passo. Tens que acertar o passo. Então, alpa. Olha que esmaga o grão. Olha que é a Já está mais que a qualquer. Está com os braços para baixo. Não sei nem. Cabeça a trilhais. Oh, este aí. Saudades. Fiquei apertadinha. Ontem foi a primeira. Tinha saudades. Bom, pessoal. Vai começar. A ver como fica agora. Vamos a ver. Vamos a começar a limpa. A limpa como se faz. Primeiro, teremos que esperar que haja aire. Como não há aire, não podemos fazer. E então o que fazemos? Temos que marcar ao lado por onde é que vai aí na palha. Poderemos lá recebendo aqui do norte, a este lado, poderemos uma pedra aqui, por exemplo, uma, ou qualquer coisa, e outra naquela ponta. Aí a meio metro ou um metro longe, na semba. E então depois começa sempre por lhado que vem o aire. La palha. La palha irá para a parte sul, para o lhado que vem o aire. Para a semba, para a semba. E do outro lado salirá o grano. Lá lhe vem daqui um cachico que agora não precisamos, que estamos a explicar. Pronto, isto começa, sai dois, sai três, sai quatro, não podem ir todos uns em riba aos outros. Há que marcar uma distância uns aos outros, que é para não botar os trás, lá palha nos na frente. E começa sempre folhado que o grano irá ficar. E então terá três posições. Nós, os homens, que somos os que vamos a limpar, ponemos o lhaço no pescoço aqui, a parte de trás, se alguma palha bota, que não mojete pôr as costas para baixo, para estar limpo. As tias põem a saia, que é para que não se venham dos olhos para arriba, porque não acabam muito fraco. E então, há que guardar uma distância de 3 metros de uns aos outros. E aí, há sempre 3 bandadas. E na primeira, que vem à esquerda, na segunda e na terceira. A palha vem se afartar. Então começa sempre polhado de leire, outro a seguir e outro a seguir. Nas duas pedritas, quando ouvir a palha que vem a venir, vai-se tirando aqui para no fim, saber que daqui para cá o grano não está. E então há que barrer esta parte toda e apanhar o grano, como diz. Não vai aqui, não vai ao revés, posso sim, eu também sou capaz de limpar ao revés. Saia com a esquerda na frente. Quem tem a direita, pega-la ao contrário, pega-la assim, que está em geral, e a colada. Então, nós começaríamos, mas como não podemos aí, teremos que parar e se calhar logo, e depois é que lhe limparemos, iremos começar a trilha com a trilha. Então, aqui para limpar, e assim, 3 bandadas. A primeira, pega ao contrário. Vamos a poner esta. Vamos a poner a trilhada. Virou-se logo à tarde, normalmente à tarde. Já está outra vez a realidade. Mas isto também é porque ainda estávamos todos aqui ao redor. Isto é de la brigada. Nós depois vamos a fazer isto, Diogo. E agora só ia para ver-te com muito. E eu olho-os aí, que sabem mais do que eu. Anda, pai! Até que seja melhor. Depois de ver hoje com a palhada, vou mais ar e tudo. Sempre vendo, sempre virado.
para que o grano, e sempre puxá-lo um pouco, não é muito, que senão vai lá para outra vez para o grano. Puxá-lo, leiro, puxa-lo, toma a vida, tem que ser sempre, um cachico virado, ok? Pronto, e sempre virado. Agora, uma, duas, três. Já está a cair o grão, parece mal. Volta, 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 mas tem que começar atrás. Se isto for mais largo, sempre os três voltam. Tem para uma linha, mas uns mais atrás para o outro. Sim, sempre os três voltam. Estou a ver, estou outra vez a começar por este lado e eu estou todo jogando. Já que também estou a ver agora onde é certo, sabes? Não. O grano, depois com as palas, portanto, chegarei aqui, com as palas vais levando mais para aquele lado. Aí ao metro. Mais ou menos. Depois ele as mulheres o limpa. As mulheres com a pala. Com o bardeiro. E com o bardeiro vai tirando as pigas e vai-se levando para o chão. Para o bolo. Para o bolo e ao final. Pronto, vai indo para o fecho. No fim de estar todo barrido, todo limpo, junta-se o fecho, faz-se o molo. Depois do molo feito, temos o ensacamento. Um sacamento, não sei, para todos. Tem também uma parte especial para que eles saibam sacar, tanto medi-lo como sacá-lo. Medi-lo com o alqueire, ele pega no saco, tem que pegar com ele como é devido e tem que pôr um pé ao medidor. Que é para segurar o medidor para que ele não venha para trás a fazer força com o alqueire no muro. Depois mide-se as talhas. Prontos. Cada 20 alqueires uma talha. Pois é assim. Mira-se, conta-se os alqueires. 1, 2, 3, 4, 5. Ou saco o chão. 6, 7, 20. Uma talha. Pois isso, nome de Deus. Prontos. E assim sucessivamente. E ao fim. Ao fim, os homens aqueles mais fortes metiam os sacos em riba do carro e então, por dois um de cada lado, o saco volava lá para riba. Não ficava cá baixo. Não. Porque hoje, há de chocar poucos que os levantam. Eu sou um. Porque no cerveja vão dois. Pronto. Nós agora, isto que vejo assim, logo toma-se a experimentação, pegais todos no vento, botais aí a leire, palha para um lado, grano para outro. Fizer vento. Ao fim, até temos aí um molineiro. Temos lá moagem, até levamos a mulher, fazemos o pão e comemos. Bom, agora, vamos a começar a trilha por trilhadeira. Portanto, vamos a buscar uma trilhadeira, que temos aí num cacho de um barraco. Aquilo deve cagar garratos por todas as esquinas. Mas não importa, não é que os ponerem um cachico à la vista, porque senão é capaz de vos morder. Vos morderam. Tinha que estar um cachico, quando saia a funcionar, há que estar um cachico longe. Porque aquilo vai começar a espalhar peças por todos os lados.